Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos conversando mais um dia e hoje um programa diferente. Hoje o nosso programa Roteiro de Minas é um programa especial. Especial porque iremos até a querida cidade de Rio das Ostras, com as suas maravilhosas praias e também uma cidade que tem uma infraestrutura espetacular, própria para o turista mineiro. Portanto, vamos agora, hoje no Roteiro de Minas, ao nosso programa especial, que mostrará a cidade do estado do Rio de Janeiro, que é Rio das Ostras. Dos belos contornos das serras e montanhas de Minas, o azul esverdeado e profundo do Oceano Atlântico nos espera. Depois de cruzarmos a fronteira entre os estados do Rio e de Minas Gerais, aportamos em uma das belas praias da região do litoral norte do Rio de Janeiro. Estamos em Rio das Ostras, esta charmosa cidade que se desenvolve há pouco mais de 13 anos. Por aqui também, o mar, esse deslumbrante convite da natureza à contemplação, mantém o ritmo cadenciado das espumantes ondas que quebram na praia. Enquanto isso, a história desse jovem município se escreve. Há pouco mais de 13 anos, Rio das Ostras era apenas mais uma dentre tantas colônias de pescadores da região, instalada em um vilarejo à beira-mar. Cortada pelo rio que ainda banha e dá nome à cidade, era distrito de Casimiro de Abreu e tinha a tranquilidade e o ar bucólico característico das dezenas de centenas de cidades litorâneas espalhadas pela costa brasileira. Com a notável diferença de que Rio das Ostras resolveu escrever a história de sua emancipação graças à vontade popular de quase 95% dos moradores do local, que na época era estimado em 11 mil pessoas. Depois do plebiscito de 24 de novembro de 1991, aconteceu a primeira eleição municipal. E em 10 de abril de 1992, o Diário Oficial da União publicava a criação da cidade de Rio das Ostras. Por aqui, a pesca foi a principal atividade econômica até meados do século XIX, quando foi construída a rodovia Amaral Peixoto, principal corredor de acesso à bela região dos lagos. Embarcados no Orion do pescador Denilson da Conceição, vamos conhecer as transformações ocorridas nestes últimos 13 anos em Rio das Ostras. Enquanto avançávamos mar adentro, olha só o que o capricho da natureza colocou em nossa rota. Uma experiência inesquecível registrada no improviso do balanço do barco. Uma situação um pouco diferente na vida, né, do dia a dia do pescador. A gente acabou de encontrar aqui uma tartaruga, parece que ela está com algum problema e o sobrinho aqui do seu Denilson resolveu dar um suporte. Aqui também está o Marcos, que é da colônia dos pescadores. Ah, ela foi atingida aqui, ó. Tá vendo? Marca azul, tinta de embarcação. Bicho, ela tá naquela rede ali, ó. Tá vendo? Mas e aí? A gente põe ela assim um pouquinho em cima do barco, né? Ok? Vai dar um suspiro aqui, poder. Como se estivesse afogada, entendeu? Devia estar presa na rede. Bom, de acordo com a experiência aqui do pessoal do barco, ela quase que se afogou, então essa posição é uma posição confortável para a tartaruga. Ela está um pouco cansada, mas ela não vai morrer, não. É só um tempinho para ela se recuperar e eles voltam com a tartaruga para o habitat natural dela. E foi o que aconteceu. Depois de se refrescar e descansar, a tartaruga foi colocada de volta ao mar. Enquanto segue o seu destino, retomamos a nossa rota, que corre as belas praias do norte da cidade colorida de Oliva das Matas, do azul anil do céu e do tom azul verdeado do mar.
cores se misturam em um mosaico. Então, Denilson conhece bem todos esses matizes hoje, que é do mar, o sustento da família. Eu criei meu filho na pesca, entendeu? Eu sou tão criado e criei pequeno. O que você sente em relação ao mar? Tem muito respeito ao mar, porque o mar não se brinca, né? Sei como é que tá o tempo, sei quando dá para sair, quando não dá. Assim como o seu Denilson, a maior parte da população local também tira o sustento do misterioso e rico oceano. Quer seja através do turismo sustentável, que atrai turistas de todas as partes e aquece a economia do lugar, quer seja das profundezas de suas bases petrolíferas, revertidas em royalties, ou ainda, da forma mais original mesmo, a pesca. É uma atividade, além de ser histórica, que deu origem até à nossa cidade, e a gente gostaria que houvesse assim, o deslanchar do turismo de uma forma bem acentuada, mas que a nossa atividade tenha uma condição mais próxima para que as duas atividades se desenvolvam de forma paralela e uma não fique atrás da outra. Um outro pescador que também tem história para contar é o seu Manuel Marvila, de 63 anos de idade. Considerado um dos mais antigos pescadores da cidade, seu Manuel trocou a rotina da pesca pela habilidade das mãos que tecem redes e tarrafas. E sempre sobra tempo para um dedinho de prosa e uma boa história de pescador, daquelas que todo mundo já sabe ser difícil de acreditar. Depois de contar uma história de pescador para a gente, seu Manuel, a gente queria saber, assim, a pesca, o que, que significa na vida do senhor? A pesca? A pesca é tudo na vida, não é? A pesca é alimento, peixe é alimento, tudo é bom. O pescador ganha seu dinheirinho, e semanas que ganha menos, semana que ganha mais. O senhor tem mar no nome, né? A relação do senhor com o mar. O mar para mim é tudo. Gosto muito do mar. O que, que o mar ensinou para o senhor nesses anos todos? O mar ensinou? Coisas boas, né? Que a gente estando lá pescando, tá tranquilo, tá fresquinho, tá coisa ótima, a cabeça tá outra, tá, né? Então... E essa tranquilidade o senhor trouxe hoje para essa nova profissão do senhor, que é tecer tarrafa? Eu aprendi essa profissão, gosto. Aí eu fico aqui batendo papo com os amigos, tô fazendo uma tarrafinha. Daqui a pouco parece um compra, né? Tá. O senhor acompanhou o processo de emancipação, né? Quando o Rio das Ostras se transformou em cidade, isso há 13 anos. Nesses 13 anos, o que mais marcou, assim, já que o senhor tem uma história longa com o município? O que mais marcou foi a feitoria da cidade, né? É a vinda dos turistas, agora é a cidade, mas tá lindo o Rio das Ostras. Para mim, o Rio das Ostras é tudo. Eu não saio daqui só para aquela outra casa que tá ali na frente, para lugar nenhum. A estrutura hoteleira em franca expansão é uma prova de que os projetos turísticos, ambientais, de urbanização, crescimento social, cultural e econômico de Rio das Ostras estão no rumo certo. Pousadas à beira-mar, hotéis com o luxo característico dos grandes resorts e até o charme de um casarão colonial transformado em hotel fazenda são apenas alguns exemplos das acomodações que surgem para receber quem vem visitar Rio das Ostras. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Daqui a pouquinho estaremos de volta. Até já. Experimente água mineral, fonte de água viva. Mais natural, mais saudável para você. É só ligar 3222-6388, sem taxa de entrega. Fonte de água viva, para quem tem sede de saúde. Para aumentar a produtividade em sua lavoura, a Solo Fértil tem a solução. Calcário dolomítico, calcítico e magnesiano para corretivo de solo, com melhor poder de neutralização e maior aproveitamento da área aplicada. Com mais qualidade e menor custo-benefício, o calcário Solo Fértil é industrializado dentro das normas dos órgãos ambientais, além de entregue em todo o Brasil com frota própria. Calcário Solo Fértil. Liderança conquistada com qualidade. Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a Distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção...
construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. E para você que quer ir a Rio das Ostras, você vai ter oportunidade agora de conhecer um lindo casarão colonial e hospedar-se nele, tomar um café da manhã, vendo uma linda paisagem do mar na cidade de Rio das Ostras. Nós vamos falar agora sobre o Hotel Fazenda São João. O casarão cravado na serra é do tempo do Brasil Colônia, mais precisamente 1784. A paisagem bucólica nos remete a cenas de novela da época da escravidão, em que o café e a cana-de-açúcar predominavam. O contorno bem desenhado da serra, um vulcão extinto de 59 milhões de anos, empresta um ar de mineiridade e aconchego. Mas estamos mesmo é no Rio de Janeiro. Basta olhar pela janela que emoldura a paisagem para vermos bem lá ao fundo o horizonte azul do mar. As belas pastagens, as ovelhas, carneiros, bezerros, a porteira, o jardim bem cuidado, a estrada de terra, o cavalo manso para uma boa cavalgada. Tudo isto junto é o pano de fundo de um dos mais charmosos hotéis fazenda da região dos Lagos, litoral norte do Rio de Janeiro, hoje conhecido como a Costa do Sol. Localizada a 6 quilômetros da principal rodovia que corta a região, a rodovia Amaral Peixoto, as fazendas reunidas São João oferecem ainda ao visitante a chance de se chegar bem pertinho do rio que leva o mesmo nome da fazenda. O rio São João, com suas águas escuras, é um convite a uma boa pescaria. Mas, para os amantes do ecoturismo, o complexo da fazenda inclui também trilhas ecológicas que dão acesso a uma mata virgem fechada, rica na diversidade de fauna e flora, onde uma bela cachoeira empresta ainda mais beleza ao lugar. Parte da faixa da Mata Atlântica que cobre a Serra de São João é fruto da consciência ecológica dos proprietários da fazenda. Onde antes havia uma plantação de bananas, crescem hoje bromélias e plantas nativas, que voltaram a revegetar o lugar. A restauração do casarão ficou imortalizada nesta fotografia de mais de 35 anos atrás. O Hotel Fazenda São João disponibiliza aos hóspedes uma diversificada biblioteca e um salão de jogos para integração. E nesta sala de música bem ambientada, a internet também pode ser acessada por quem se interessar. O café da manhã, em estilo colonial, inclui todas as delícias da culinária de fazenda. E combinando com antecedência, é possível preparar refeições no fogão a lenha. Chegar perto dos filhotinhos de ovelhas e carneiros, ver de perto como se ordenha uma vaca, contemplar a mata fechada ouvindo o canto dos pássaros, passear a cavalo pelo local em uma boa companhia. Tudo isto fica melhor ainda quando a gente sabe que as confortáveis suítes, projetadas no mesmo estilo arquitetônico do casarão do século XVIII, são guarnecidas de ar-condicionado, TV, frigobar e uma exclusiva varanda, de onde se avista uma bem estruturada área de lazer, com piscina, churrasqueira, parquinho infantil, tudo cercado pela bela Mata Virgem e, bem lá no fundo, o contemplável Oceano Atlântico. Distante cerca de 170 quilômetros do Rio de Janeiro, a 10 minutos do centro comercial da cidade de Rio das Ostras e a 5 de Barra de São João, o Hotel Fazenda São João está em uma posição privilegiada, próximo às cidades de Macaé, Búzios, Arraial do Cabo e Cabo Frio. E os investimentos para garantir ainda mais conforto, hospitalidade e cordialidade aos turistas e visitantes não param por aí. O Hotel Fazenda São João está investindo na busca de uma melhor infraestrutura para recepcionar todos os turistas que vêm de todas as partes do Brasil e do mundo conhecer tudo de bom que Rio das Ostras tem a oferecer. Vou buscar no mar dentro de mim, meu próprio coração.
ver se lá descansa enfim meus tristes ais. Minha estrada é longa. Eu acordei de madrugada e cantei. Vamos embora quem descer. E se você quer aproveitar um desconto e uma promoção especial, anote esse telefone que está aí no vídeo do Hotel Fazenda São João. Ligue e faça a sua reserva, você vai ficar muito satisfeito. Vamos para os nossos comerciais, daqui a pouquinho estaremos de volta, até já. Se você quer o melhor para seu jardim, praças ou gramados esportivos, escolha a Gramar. Experiência e qualidade comprovada por grandes clientes. Agora a Gramar entra em campo com mais uma novidade revolucionária. Plantio de grama por muda para grandes áreas. Muito mais ágil, econômico e com a qualidade que você já conhece. Ligue 3498-2908. Gramas Gramar. Qualidade para quem sabe onde pisa. O que você precisa para construir é mais barato aqui. KND. A gente valoriza sua construção, é bem melhor aqui. KND. O menor preço temos todo dia. Aqui você constrói com economia. KND. Vale a pena você conferir na Governador Valadares 302. Telefone 3676-9889. Cantina da Cida. Self-service com balança, delicioso churrasco. A mais gostosa comida mineira da região do Prado. E mais, comida chinesa, rodízio e pizza. Tudo no fogão a lenha. Deliciosas sobremesas. Aberto de domingo a domingo a partir das 11 horas. Aceita reservas para almoço e jantares de negócios, aniversários, casamentos e festas de fim de ano. Avenida Francisco Sá, 675, fone 3292-8153. Para aumentar a produtividade em sua lavoura, a Solofértil tem a solução. Calcário dolomítico, calcítico e magnesiano para corretivo de solo, com melhor poder de neutralização e maior aproveitamento da área aplicada. Com mais qualidade e menor custo-benefício, o calcário Solofértil é industrializado dentro das normas dos órgãos ambientais, além de entregue em todo o Brasil com frota própria. Calcário Solofértil. Liderança conquistada com qualidade. E agora, você que vai à cidade de Rio das Ostras, ou você que gosta de uma hospedagem luxuosa, com o luxo e também o requinte dos resorts, você também pode optar. Lá na cidade de Rio das Ostras, você pode contar com a hospedagem, o Vilarejo Praia Hotel. Vamos então conhecer o Vilarejo Praia Hotel no roteiro de Minas. Com a bela Costa do Sol, litoral norte do Rio de Janeiro. Macaé, Rio das Ostras, Barra de São João. E deixe que o Vilarejo Praia Hotel faça as honras da casa. O mais novo complexo hoteleiro da região possui a mais moderna infraestrutura para receber você. São mais de 9 mil metros quadrados de área construída em 20 mil metros de excelente localização. A Praia do Abricó. A invejável infraestrutura inclui piscina, sauna, sala de ginástica, sala de jogos, três bares, um na piscina, o outro com vista para o mar, além do requintado American Bar, cuja especialidade são os drinks e coquetéis preparados ao gosto de quem vem apreciar as belas praias da região e os atrativos turísticos mais diversos.
Como a instigante Lagoa de Iriri, com suas águas de coramba e propriedades terapêuticas. O belo monumento à baleia. Todo o charme e infraestrutura do mais novo ponte de Rio das Ostras, a Praia da Costa Azul. Além de muitos outros atrativos que encantam turistas de todas as partes do Brasil e do mundo. Tudo isto com a cordialidade de quem sabe receber. As suítes amplas e confortáveis do vilarejo Praia Hotel estão divididas em três categorias, distribuídas ao redor do complexo de lazer, onde, além da piscina, também está instalado um restaurante panorâmico com serviços variados. Além do café da manhã completo, já incluído na diária, o hóspede também pode optar por fazer suas refeições, quer seja escolhendo um prato à la carte, quer seja degustando os bufês especiais de final de semana. Feijoada completa aos sábados e as deliciosas receitas elaboradas com frutos do mar aos domingos. Lembrando que aos finais de semana, o restaurante do vilarejo Praia Hotel também é aberto ao público. Porque hospedar-se em uma das mais belas regiões do Rio de Janeiro, com todo o conforto de um hotel que tem características de resort, não é privilégio só de turistas em férias, já que o vilarejo Praia Hotel também disponibiliza uma excelente infraestrutura para eventos, conferências e palestras. Sem contar que a cidade vizinha de Macaé já possui um centro de convenções muito bem estruturado. E Rio das Ostras recebe anualmente dezenas de centenas de expositores em feiras e eventos. Por tudo isto, venha conhecer a Costa do Sol e deixe o vilarejo Praia Hotel fazer as honras da casa para você. Visite o site www.vilarejo.com.br. Vilarejo Praia Hotel. Rodovia Amaral Peixoto, quilômetro 144/153, Cidade Beira Mar, Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Reservas 22-2764-4300. Ou pelo e-mail praia@vilarejo.com.br. Hoje o Roteiro de Minas está mostrando a bela cidade de Rio das Ostras, uma excelente opção de turismo para os mineiros. Nós vamos agora para os nossos comerciais, daqui a pouquinho estaremos de volta, até já. Se você quer o melhor para seu jardim, praças ou gramados esportivos, Escália Gramar. Experiência e qualidade comprovada por grandes clientes. Agora a Gramar entra em campo com mais uma novidade revolucionária. Plantio de grama por muda para grandes áreas. Muito mais ágil, econômico e com a qualidade que você já conhece. Ligue 3498-2908. Gramas Gramar. Qualidade para quem sabe onde pisa. O que você precisa para construir é mais barato aqui. A gente valoriza a sua construção, é bem melhor aqui. Caindê, o menor preço temos todo dia. Aqui você constrói com economia. Caindê. Vale a pena você conferir na Governador Valadares 302. Caindê. Telefone 3676-9889.
Cantina da Cida. Self-service com balança, delicioso churrasco. A mais gostosa comida mineira da região do Prado. E mais, comida chinesa, rodízio e pizza. Tudo no fogão a lenha. Deliciosas sobremesas. Aberto de domingo a domingo a partir das 11 horas. Aceita reservas para almoço e jantares de negócios. Aniversários, fatos e festas de fim de ano. Avenida Francisco Sá, 675 e 3292-8153. Para aumentar a produtividade em sua lavoura, a Solofértil tem a solução. Calcário dolomítico, calcítico e magnesiano para corretivo de solo, com melhor poder de neutralização e maior aproveitamento da área aplicada. Com mais qualidade e menor custo-benefício, o calcário Solofértil é industrializado dentro das normas dos órgãos ambientais, além de entregue em todo o Brasil com frota própria. Calcário Solofértil. Liderança conquistada com qualidade. A cidade de Rio das Ostras também conta na área da educação com o excelente trabalho do Colégio Castelo, que é compromisso e tradição em educar. Construir um projeto de escola centrado nas relações das pessoas comprometidas com a transformação da realidade em que estão inseridas, visando a contínua transformação de uma comunidade educativa, foi o legado pedagógico deixado pelo padre João Bosco. Nascido na Itália em 1815, Dom Bosco iniciou sua missão em 1841 com apenas um aluno. Com o passar dos anos, sua missão cresceu e ele então, com o apoio de outros padres e irmãs religiosas, fundou o Sistema Salesiano de Ensino, pilar que hoje sustenta um dos mais importantes colégios da região dos Lagos do Rio de Janeiro, o Colégio Castelo. Fundado em 1997, o Castelo de Dom Bosco surgiu como resposta ao apelo de pais que, desde 1963, deslocavam seus filhos para a vizinha cidade de Macaé. Em 1998, a Unidade 4 do Castelo chegou para presentear os jovens de Rio das Ostras com um novo espaço para estudar, partilhar e ser feliz. Dirigido pelas irmãs, filhas de Maria Auxiliadora, o Colégio Castelo tem como proposta a pedagogia salesiana. A filosofia do Instituto Nossa Senhora da Glória, Colégio Castelo, ela se baseia em três princípios: razão, religião, amorevolência ou amabilidade, que são os princípios da pedagogia salesiana, centrada na pessoa do educando. E também, nós educadores, nós crescemos junto com os educandos. E se a educação deve promover a autonomia do educando, tanto em seus aspectos intelectuais e cognitivos, quanto de desenvolvimento afetivo, social e moral, essa autonomia tem foco principal na construção da identidade da pessoa, na conquista de um conceito positivo sobre si mesma e na formação de um projeto de vida vinculado a valores cristãos. Essa proposta pedagógica, ela se baseia em princípios evangélicos. Nós podemos olhar em João 10, eu sou o bom pastor e dou a vida pelas minhas ovelhas. E João 15, eu vos dou um novo mandamento, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. De acordo com a irmã, o legado deixado por Dom Bosco faz toda a diferença na condução diária do universo acadêmico. Para Dom Bosco e também para nós, nós concebemos a pessoa humana ligada a um ente superior, que é Deus. E esse contato com o ser superior faz com que a pessoa seja mais ela mesma, descubra suas características e também tenha um bom relacionamento com o seu semelhante, com o outro. Aulas extracurriculares fortalecem a base de ensino, pensado aqui no Colégio Castelo como um conjunto sistemático de ações cuidadosamente planejadas. Além de aulas de natação e educação física, os alunos também participam de aulas de artes e teatro. Assistem e discutem vídeos. Utilizam a biblioteca como extensão das salas de aula. Pesquisam na internet assuntos mais atuais e contam com um material didático de alto nível. Nós temos um material didático bastante variado. Temos algumas turmas em que nós usamos o material da Rede Salesiana de Escola. E esse material didático, ele visa o desenvolvimento
da pessoa humana, porque, assim dizia Dom Bosco, que nós devemos caminhar com os tempos. Deste modo, a organização e infraestrutura física também deve evoluir. Pensando nisso, o Colégio Castelo está investindo em obras de infraestrutura. Enquanto caminha pelas obras, Irmã Rosa explica que enquanto a piscina do colégio não fica pronta, as aulas de natação foram transferidas para um clube da cidade. No momento, como a natação é muito importante, nós fazemos um convênio com o Clube Comari. O convênio com o clube deve durar até o término da obra, ainda sem previsão de estar concluída, já que, de acordo com a irmã, a prioridade das obras passou para o ginásio poliesportivo, já em fase final de acabamento, onde também vai funcionar um teatro. Essa quadra que nós estamos terminando, com esse palco, ele visa, né, a parte do esporte e também do teatro, que na pedagogia salesiana são importantes para o desenvolvimento do próprio educando, da própria pessoa. Dentro da proposta de oferecer um bom suporte acadêmico que vai desde o maternal, onde as crianças também aprendem a desenvolver os laços da boa convivência e chegam até o colegial. Para os que já estão prontos para ingressar no vestibular, o Colégio Castelo faz um simulado para avaliar o nível de conhecimento dos alunos. Contudo, mais que preparados para a vida profissional, os alunos do Colégio Castelo saem da escola com uma base sólida para enfrentar também os desafios da vida. Além de uma boa bagagem cultural, uma boa fundamentação para a vida, eu destaco também a convivência, que é um fator muito importante na pedagogia salesiana. Os alunos aqui, eles têm muitas experiências boas de convivência com os colegas, de convivência entre si. Tudo isto porque o colégio vive o presente, planeja o futuro e segue adiante, construindo a vida no caminho da renovação, da esperança, da paz e da solidariedade. Colégio Castelo, lugar de gente feliz. Matricule-se. Unidade 2, Rodovia Amaral Peixoto, 3578, Bosque da Praia. Unidade 4, Rua Pará, 181, Cidade Beira-Mar, Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Fone 22-2764-7576. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Daqui a pouquinho estaremos de volta. Até já. Experimente água mineral, fonte de água viva. Mais natural, mais saudável para você. É só ligar 3222-6388, sem taxa de entrega. Fonte de água viva, para quem tem sede de saúde. Para aumentar a produtividade em sua lavoura, a Solofértil tem a solução. Calcário dolomítico, calcítico e magnesiano para corretivo de solo, com melhor poder de neutralização e maior aproveitamento da área aplicada. Com mais qualidade e menor custo-benefício, o calcário Solofértil é industrializado dentro das normas dos órgãos ambientais, além de entrega em todo o Brasil com frota própria. Calcário Solofértil, liderança conquistada com qualidade. Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a Distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com a menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. Se você quer o melhor para seu jardim, praças ou gramados esportivos, Escália Gramar. Experiência e qualidade comprovada por grandes clientes. Agora a Gramar entra em campo com mais uma novidade revolucionária. Plantio de grama por muda para grandes áreas. Muito mais ágil, econômico e com a qualidade que você já conhece. Ligue 3498-2908. Gramas Gramar. Qualidade para quem sabe onde pisa. O que você precisa para construir é mais barato aqui. Caide. A gente valoriza sua construção, é bem melhor aqui. Caide. O menor preço temos todo dia. Aqui você constrói com economia. Caide. Vale a
pena você conferir. Na Governador Valadares 302. Telefone 3677-9889. Cantina da Cida. Self-service com balança, delicioso churrasco. A mais gostosa comida mineira da região do Prado. E mais, comida chinesa, rodízio e pizza. Tudo no fogão a lenha. Deliciosas sobremesas. Aberto de domingo a domingo a partir das 11 horas. Aceita reservas para almoço e jantares de negócios, aniversários, casamentos e festas de fim de ano. Avenida Francisco Sá, 675, fone 3292-8153. Bem, assim estamos chegando ao final do programa de hoje, que teve o prazer de mostrar para vocês a querida e bela cidade do estado do Rio de Janeiro, que é Rio das Ostras. Mas isso ainda não acabou. Sábado que vem, você vai ver mais no Roteiro de Minas a cidade de Rio das Ostras. Nós vamos mostrar aí algumas imagens do que você vai ter a oportunidade de ver no próximo sábado. Olha aí essas imagens. Rio das Ostras tem mesmo muito, muito mais tudo de bom para você conhecer. Destaque para a cordialidade de um povo que sabe preservar seu patrimônio. Sem contar as belezas naturais intocadas, os projetos de preservação ambiental, como o Parque dos Pássaros, com seu viveiro especial, a Lagoa de Iriri, com suas águas escuras, a bela região de Itapebussus, com suas praias virgens e lagoas especiais. Tudo isto é só uma amostra do que você vai ver no próximo programa especial sobre Rio das Ostras. Bem, minha gente, por hoje é só. Muito obrigado a todos vocês pela atenção dispensada. Sábado que vem, o Roteiro de Minas ainda continuará um especial sobre a cidade de Rio das Ostras. Muito obrigado a todos. Tenham um excelente fim de semana aqui na Rede Bandeirantes Televisão e até sábado que vem, se Deus quiser.